E pessoal, não sei o que perguntou pra mim aí, ó. Estamos aqui no posto Pratão em Miranópolis aí com o nosso amigo aí, ó. E aí, o Rogério aí, ó. Vem me conhecer aqui, hein? E aí, Rogério, o que você achou do bruto aí? Tá bonito, né? Tá ajeitado aí. É, só tá meio sujo, aí, né? Não dá pra tirar foto, né? Você não tirou nem uma foto, né, seu Jaguar? Vou tirar agora, hein? Porra, cara, tá. Filmar você sair. Paga também uma coca lá, cara. Tô pobre. Sério? Dá uma coca e um Doritos. Aqui não tira tem, uma não. Foto, põe no flogão lá. Como é que é o nome do teu flogão lá? É, molecada dá um 5-3. Aí, ó, pô, tira lá, dou uma recarga de celular. Pode deixar lá. Tira uma foto lá. Nosso, caminhão do nosso amigo Jair aí. O cara tava perguntando pra mim aí, ó, qual que era o tamanho do pneu. Esse pneu é o pneu single, que é o pneu solteiro, ó. Ele é R 22.5. Ele dá recap, sim, ó. Esse aqui é recapado. Vocês vão ver que tá aqui da de Pascal, recapado, reformado. Mas observe, ó, ou é um recap mal feito. Mas esse aqui também, ó, não sei se aqui vai influenciar um pouco, mas dá pra sentir que ele não é uma coisa muito muito interessante, não. O recap dele. Então tá explicado, ó. Quem queria saber o tipo do pneu. Mas dá pra tocar ainda um bom tempo ainda. É recapado. Ô Rogério, tirou uma foto do meu caminhão lá, Rogério. Vou tirar, quer que eu vá lá tirar? Pô, eu pago uma coca. Essa câmera espetacular aí. Tá pronto aí, ó. Já tá abastecido, vamos assinar a nota, vamos embora, hein. Valeu, galera.